Day, bum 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 bum. Estamos iniciando mais um programa Cozinhando e Conquistando com Amora. Estaremos juntinhas essa tarde e hoje iremos preparar uma receita deliciosa à base de iguarias exóticas. E o prato do dia é enrolado de pau. E vamos ver como a nossa amiga de casa está se saindo com as nossas receitas. É hora do bunker de forno. Essa é a carta de Joslene Faria, da cidade de Nossa Senhora das Canelas Tortas, Minas Gerais. E ela diz o seguinte: Olá, Amora. Meu nome é Joslene. Eu sempre assisto ao seu programa. Não perco por nada. Obrigada, querida. Eu preciso saber onde foi que eu errei na receita, pois deu tudo errado. A receita é um vestido de ovos com presunto. Eu fiz tudo o que pede na receita. Peguei dois ovos, presunto cortado em cubos e sal. Na hora que eu quebrei os ovos, a gema caiu no chão. Mas, mesmo assim, consegui recuperar usando uma espátula. Tá certo, isso, produção? Quando fui colocar a gema na frigideira, caiu para o lado de fora, fazendo com que o fogo aumentasse em grande proporção. Eu fiquei apavorada e comecei a atirar tudo que vi pela frente. E na equipe junto, atirei uma garrafa de pinga. Perdi a cozinha. Meu marido brigou comigo e perdi o marido. Meu cachorro fugiu de casa. Meu vizinho achou que eu sou louca. Meus parentes não atendem mais o meu telefonema. Eu não sei mais o que fazer. Por favor, me ajude, me ajude. Bem, Joslene. Em primeiro lugar, troca esse nome, né? Pelo amor de Deus, não é esse. Em segundo lugar, troca de cidade, muda daí, esquece essa gente. E em terceiro lugar, vamos tentar isso com direito, por favor, né? Bem, vamos então à receita do dia. Primeiramente, misture uma pitada de noz moscada. Nossa! Acrescente também uma xícara e 3/4 de chocolate em pó. E adicione também uma taça de licor de cacau. Não, duas. Misture a massa. Misture e ela vai, você vai observar que ela vai obter uma consistência cremosa. Mexa. Continue mexendo. Mexe. Ah, também tem em mãos 5 quilos de farinha de trigo que você vai usar durante toda a receita. Aí você pega a farinha e mexe. Continua mexendo.
tem uma colher de azeite e uma pitada de sal. E você vai observar que ela vai obter uma consistência mais resistente, incorporando. Conte 172 amassos. Então, você acrescenta 9 azeitonas e um caminhão de palmito. Não pare de mentir. E para nos ajudar, eu trouxe a minha amiga Potira, da tribo Guaratingó. Muito Potira. Potira! Cozinhando e conquistando com Amora.